looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you when it's not like... Xixi, ó. É que essa faixa era amarela. É. É marco azul. Como tá quentinho? Gente, já estamos alguns dias pós-parto. Esse videozinho que vocês viram, a gente dando banho no R, se eu não me engano, foi no, na primeira noite. Mas eu quase não apareci, nem no Instagram, nem por aqui pelo YouTube. Nem gravando mesmo, porque foi um período muito difícil. Como vocês viram no vídeo, o Henry, ele tem, no caso tinha, a língua bem presa, né? E aí a gente teve que fazer a cirurgia, né? Que é a frenectomia, que é o corte do freiozinho da língua, né? Que o dele era bem preso. E aí machucava bastante meu peito, então eu sofri bastante com a amamentação. Os primeiros dias da cesárea, assim, eu digo a primeira semana, eu sofri muito, eu tive muita dor, mas passou da primeira semana como se nada tivesse acontecido. Se eu me esforço um pouco mais, meu corpo sente e a cesárea sente também, que é o que eu tô sentindo agora nesse exato momento. É umas pontadinhas, assim, no início da cirurgia. Mas graças a Deus, tudo tranquilo, gente, tudo bem, graças a Deus. Tudo certinho, tá? Maria Alice ainda está aqui com a gente. O Hugo também vai ficar com a gente pelos 3 primeiros meses. A Maria Alice a gente vai ver, né? Também. E aí acaba que não dava pra levar ela. Então a gente acabou levando ela pra escola. Ela ficou uma semana só na escola. Que foi? Que foi, mamãe? Que foi, mamãe? Eu tô fazendo força, minha mamãe. Vamos mamar, filho?
sua irmã cantando pra você? Forte é dele bom. Bom, passou, meu amor. A baleia é amiga da sereia. Olha ele faz subuxua. Ele parou de chorar, filho. Aí é isso, gente. Eu não consegui gravar muito. Cuidado, filho. Eu não consegui gravar muito pra vocês por conta disso. E aí eu não apareci muito, nem aqui, nem no Instagram, justamente porque tava bem dolorido mesmo, mas graças a Deus, já por uma semana eu voltei ao normal. Já sem dores, conseguia levantar, tudo de boa. Só aquilo que eu falei pra vocês, né? Se eu me esforçar bastante, aí eu sinto as dores. Mas enfim, gente. É isso. Vou começar a gravar mais aqui pra vocês. Porque agora eu já consigo. Olha esse neném. Um pezinho sem meia e o outro com. De tanto que se mexeu. E aí também eu falo pra vocês mais tarde, né? Já. Sobre a cirurgia, né? Do friozinho da língua dele que ele fez. Antes de eu mostrar pra vocês, gente, como foi a cirurgia do Henry, deixa eu falar pra vocês uma coisa que eu tô muito animada pra falar, que é sobre a Fashion Gold, gente. Eu tenho certeza que quem me acompanha aqui há mais tempo já conhece Fashion Gold, que é a progressiva mais vendida do Brasil. É a Fashion. Ela, gente, não tem formol, ela não tem fumaça na hora de você fazer, ela não tem cheiro forte. Ela é super, super, super de boa. Ela tem cheirinho de baunilha, inclusive. E aí, gente, ela só tem ácidos na sua composição e ela não tem contraindicação. Mas é sempre importante lembrar vocês de avisar o médico de vocês, se vocês estiverem grávidos, se estiverem amamentando. O meu foi liberado pra usar, porque ela, real, não tem formol nenhum na composição dela. Tá? E ela não afina os fios, ela é maravilhosa, tem uma tecnologia só dela, que é o Kerafine 22, que só tem na Fashion Gold. Então, ó, ela tá na promoção, gente, eu vou falar algumas das promoções pra vocês. E aí eu tô muito animada pra falar, gente, dessa promoção, porque ela tá com frete grátis, tá? Pra todo o Brasil. Então você pode aproveitar, porque estamos no mês da progressiva, tá bom? E aí, gente, essa é a progressiva de 500 gramas, ela rende de 5 a 10 aplicações, dependendo do tamanho do seu cabelo, né? E ela, gente, tá saindo de R$279 por R$189,90. Tô aqui com a minha colinha, gente, porque tem muita promoção, tá? Então você pode parcelar no cartão de crédito também ou pagar no Pix. E lembrando que o frete tá grátis pra todo o Brasil. Tem também a Fashion de 300 gramas que eu acabei de deixar cair ali no corredor de casa, tá? E aí eu não consegui pegar aqui pra trazer pra mostrar pra vocês, mas é o de 300 gramas, ele rende de 3 a 5 aplicações, dependendo do tamanho do seu cabelo também. E aí ela de 300 gramas, gente, tá de R$197 por R$149,90, que você também pode estar parcelando esse valor. E aí, gente, a gente também tem o combo, tá bom? O combo, ele vem o shampoo, ele vem a máscara 2 em 1, então eu vou estar aqui mostrando pra vocês, olha. Essa é a máscara 2 em 1, ela é uma máscara de tratamento que também é condicionante, então ela é uma máscara condicionante. Não precisa de condicionador porque ela já faz essa função. E aí vem a progressiva de 500 gramas, a máscara, que é essa máscara aqui, gente, vai ajudar a manter o seu cabelo mais liso. Então, ó, a máscara 2 em 1 e o shampoo também. Da mesma linha, que é o kit manutenção. E aí esse kit, gente, ele tá saindo de R$429, que era o preço original nele, e nessa promoção tá saindo por R$279,90, que você também pode estar parcelando ou pagando no Pix, que tem mais 5% de desconto, se eu não me engano, tá? E aí também tem o combo de 300 gramas, que é justamente a máscara, a Fashion Gold de 300 gramas, a máscara 2 em 1 e também o shampoo, que aí tá saindo no preço original de R$297 e nessa promoção por R$199,90, que também tá com frete grátis.
E aí, gente, tem mais promoções que eu vou estar deixando o link na descrição do vídeo, tá bom? É, esse link, gente, ele já tá com todas as promoções. Você não precisa de cupom de desconto, você não precisa de mais nada, a não ser esse link aqui. Se você jogar na internet, no Google, o preço que você vai encontrar vai ser o preço cheio. E o original é somente com as influenciadoras da marca ou no site da própria Ibera. Não tem em Mercado Livre, não tem na Shopee, todos esses são falsificados. Mas você consegue o desconto justamente nesse link, tá? Então corre e aproveita, porque é somente esse mês ou até o estoque durar. E aí esse mês da Progressiva, gente, tá bombando, já tá vendendo pra caramba. Assim, já tá, ó, direto da fábrica esse desconto pra vocês. Enfim, gente, vou mostrar pra vocês agora o procedimento da linguinha do Henry. Esse narizinho aqui mesmo. Então vamos lá, gente. Agora, pode ser que ele chore, pode ser que ele não chore. O que acontece? Como a gente vai levantar a linguinha dele pra fazer que isso? Aí ele fica tentando abaixar, uhum. Fica chateado comigo. Entendi. Mas tem bebê que, quando tá querendo dormir, como ele não tá sentindo dor, fica tranquilinho. Então vamos ver como vai acontecer. Em geral, chora. É só pelo incômodo dele, segura ele. Eu não deixo ele fechar a boca. Ela levanta a língua e não deixa ele abaixar. É. Tão chato. Gostoso, né, mamãe? Que linguão! Consegue? Deixa eu pensar que chega mais fácil. Você consegue chegar? Como vocês viram, a gente fez, né, o procedimento, a cirurgia, né, a frenectomia. Fica bem branquinho embaixo da língua. Já faz um tempinho já faz mais de uma semana. Deve fazer uma semana e meia, duas semanas já que o Henry fez esse procedimento, tá? Ele, se eu não me engano, ele fez dia 22 esse procedimento. Já estamos no dia 6 de agosto. Então, ficou bem branquinho, ele, graças a Deus, não ficou enjoadinho. Ele ficou enjoado somente no primeiro dia, né? E depois ele já melhorou. Mas, graças a Deus, a amamentação melhorou bastante. Ele não fica tão cansado como ele ficava antes, né? Ele tinha realmente a língua bastante presa e ia alterar a fala dele. Então ele ia falar errado porque ele não conseguia colocar a língua no céu da boca, tá? E é isso, gente. O vlog foi esse. Eu vou trazer mais vlogs pra vocês. Tem vlog do dia que a gente fez as fotos de newborn, tem o vlog da primeira consulta, tudo isso vai saindo por aí essa semana. Agradeço demais o carinho de vocês, cada comentário maravilhoso de carinho que vocês estavam mandando, né, quando o Henry nasceu. E é isso, gente, esperem bastante vídeo por aqui. Não sair daqui sem clicar em gostei, se inscrever no canal se você não for inscrito e de me seguir lá no Instagram, que é só limpdn, porque por lá eu falo bastante com vocês, consigo responder em tempo real, eu apareço bastante por lá. É isso, gente, um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!